Igreja Católica Russo Governo tau matam ba emak bitlaik no Zoven Sira. Ia celebração missa fim do ano neve realiza a Igreja Catedral Lili, representante Santa Ceia Timor-Leste, Monsenhor Marcos Prisi Hateten, Igreja no Governo Persija colabora a tutau matam ba kibitlaik sira, liuliu foinsai sira. Para esta igreja continuar a ser cada vez mais participada por todos, caminhar juntos, uma igreja sinodal. Duas coisinhas apenas quero particularmente sublinhar para continuar a dar atenção. Primeiro, aos mais pobres, aos mais pobres. Uma igreja que continue cada vez mais a ser próxima dos pobres. Suportar, ajudar, fazer sentir o amor de Deus aos pobres. Em colaboração também com o esforço do governo para se esforçar mais, ajudar a vencer a miséria e a pobreza. É outra coisa, proximidade aos jovens. Eu sei que está no coração de Dom Virgílio, dos párrocos, mas também dos leigos, estar próximo aos jovens, especialmente aos jovens que têm desemprego, falta de emprego, jovens um pouco mais marginalizados, mais descorajados, para se sentir bem acolhidos na igreja e na sociedade, para parar com violência, qualquer tipo de violência, e caminhar no caminho de Deus. Nunemos Arcebispo Metropolita Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDBMOS, Usu Timoroan Sira, atu hametin fiar kundarsarani, tambah fiar sayona identidade kultura Timoroanian. Akara katu sublinya deit, buat nebe ohin, Monsenhor Marco Qualia. Ya tinam fong ne, nyane soin ya dahan katanya, tokau ituan, bafe Timoroaninian. Ane sain tabo cirhatene, tinain danei, o convite embaixador Timor-Indian ba UK convida hau hamu tu comunidade Timor-Ansira ba convida hau ba visita Timor-Ansira molo ka tu visita hau li husi ba visita cardial Londres Indian Indian li ameno ba hau makidane wa inira o hasur oni maluk Timor-Ansira uluk nanain teh ambasira obrigado basirania fier. Obrigado, Basirania Fier. E ninia declaração ainda nem hau afirma vai ir a Lawrence Anulo Racing ida hau lau hali Inglaterra ou Irlanda hau hare kata Timor Ansira mas que dó husik rain husik família mai be Sirania Fier maioria sir la husik Sirania Fier e a comunidade nebe hau ba hau ho confessa primeiro comunhão, sarani, crisma, casamento e missa. Balo nebetinam barakon, mas be sirni fiar, se sai na fatin, fator ida nebe bel halibur, Timor Ansira, laos ye Timor det, meliliu e rai hirak neba. Dedoni, ida ne hatur de daun kata fiar ne, saiduni ona nesa kultura ida, identidade timoroaninian, eu te agradeço para Maroma com fiar ida ne, e te reza a tu, hoje tenho fiar ne, ajuda ita, mete em liutan, e ajuda ita, folha ita esperança ba ita, hoje hakat bati não fom, neve maida daun. Arcebispo conclui que ataque igreja no Nayulun Sira, serviço a mutu na fatin, hoje desenvolve rai Timor-Leste, hoje dia cliutan, e futuro, equipa cobertura, Ziemen.